dia, meninas! Hoje é sábado, quinta-feira do Dia das Mães. Eu acordei essa empolgação toda, estou aqui com minha roupinha aqui de frio. Já troquei de coisa, já dei uma germada na cama, porque hoje eu decidi gravar um vlog, 5 minutinhos, só para passar um tempo com vocês. E quem não viu, eu vou mostrar pra vocês. Olha que presente mais chuco, gente, que eu ganhei da minha filha. Os dedinhos, as mãozinhas dela. Isso aqui eu vou guardar, vou comprar uma moldura pra emoldurar, porque esse aqui é, sabe, pra sempre. Esse aqui é o presente mais importante que o filho pode dar pra você. É o mais simples, é o feito por ele mesmo, com o maior carinho. Teve esse aqui também, ó. Que aqui, ó. O pai dela. Eu. Ela. E aqui é o nosso carro, ela falou. Ai, gente. Aí vem uns bombonzinhos aqui também, ó. Dessas florzinhas que ela mesma fez. Muito lindo, gente. Muito, muito amor. E hoje é sábado, hoje eu tenho que gravar vídeo. Hoje eu tenho que gravar o vídeo de 1 minutinho pro canal da Jéssica. Que ela tá comemorando e eu quero também deixar o meu recado pra ela. Tenho que gravar vídeo pro canal. Tenho que lavar o cabelo. Porque amanhã é Dia das Mães, né? Então não rola dar cabelo sujo. Tenho que lavar o cabelo. Mas eu tenho que dar um jeito pra gravar. Aproveitar o sol. E quero mostrar pra vocês esses dois produtos que chegou pra mim. Que eu já fiz até um vídeo de desabafo. Se você não viu, vou deixar linkado aqui embaixo. Do péssimo atendimento que eu tive nos Correios. Um é esse vestido aqui maravilhoso. Que eu vou mostrar no vídeo de comprinhas e recebidos. E outro é esse casaco aqui também maravilhoso. Amei. Várias meninas me perguntou se valeu a pena ter pago a taxa. Pra mim valeu, porque os produtos são maravilhosos, são lindos. E um vestido desse aqui, com certeza eu não pagaria menos de R$150. Então, paguei R$87, não tive custo com os produtos. E valeu super a pena e super indico. Vou deixar os links aqui do vestido e do casaco também, tá? Então, já tomei meu suquinho detox. Agora vou ver se tem alguma coisa na cozinha, porque hoje é sábado, amanhã eu tô aqui no mercado também. E é isso, então, vem comigo. Meninas, fala aí. Preciso tomar um suco detox, né? Eu quero ser saudável, não sei o quê. Olha o que tem aqui. Que é tipo assim, que eu amo, amo, amo. Pizza do dia seguinte. Oh, gente, quem nunca comeu a pizza do dia seguinte? Requentada. Ai, eu amo, gente. Amo comer. Acho que eu gosto mais da pizza do dia seguinte do que a pizza do dia mesmo, sabe? Então, eu tenho aqui calabresa e frango catupiry. Ainda tem sabores diversificados, né? Pra pessoa provar um, provar outro. Provar um, provar outro. Enfim, eu vou me decidir aqui o que eu vou comer. A pia também tá cheia de louça. E eu vou me decidir aqui. E depois eu volto mais arrumadinha pra falar com vocês. Então, beijo e bora comer a pizza do dia seguinte. Fui! Fala aí, a pessoa tá gravando vlog, se esquece, passa 2 dias sem gravar. Agora eu terminei de gravar um vídeo, que foi do AliExpress, que logo logo vocês vão ver. Que foi mostrando esse colar aqui, super divo. Colar estilo turco que eu comprei. E eu amei, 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 super indico. Também chegou essas comprinhas aqui pra mim, que também logo mais vai estar no ar. Já coloquei aqui da Post Hall, que é uma loja online de Blumenau, Santa Catarina. Então chegou as coisas pra mim, eu já gravei hoje também, ó. Deixa eu mostrar aqui. Assim, ó, chegou um vestido preto e branco, esse aqui de tulipas, esse cardigan chegou, já gravei também. Lindo, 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 vocês vão acompanhar aí no canal logo mais em breve. Gente, quando eu tô gravando vídeo, a casa vira uma zona, porque eu gravo na sala. Eu gravo em uma das salas aqui de casa e vira uma zona, sabe? Porque eu bagunço meu quarto, eu bagunço a sala, aí meu marido às vezes quer assistir e não dá. Então eu tô movimentando aqui pra fazer um cantinho pra no quarto da Duda, depois eu vou mostrar pra vocês. Porque o quarto é dela, mas ela nunca dormiu lá, desde que ela nasceu, ela nunca dormiu lá no quarto. Então eu quero montar pelo menos uma parede, vou personalizar a parede e conto com a ajuda de vocês pra me ajudar a decorar, porque assim eu faço bagunça só em um canto só. Ó a minha cama como tá, gente. Ó, eu botei a bicicleta ali, ó. Gente, tá uma zona. Ó a cama. Isso porque eu já tirei a maioria das coisas. Mas tava muita bagunça mesmo. Eu tenho muitos looks pra fazer
como que eu posso falar? Fazer look do dia, ó. O AliExpress chegou esse aqui também, que eu até guardei, ó. Esse vestido aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Esse vestido aqui preto, ó. Que quando você vê esse vlog, o link já vai estar aqui embaixo. Deixa eu guardar aqui porque tá muito apertado. Se você tá me vendo agora e mora em São Paulo e sabe onde vende aquelas araras, sabe? Mas que não seja muito cara assim, você me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu preciso de uma arara daquela, porque meu guarda-roupa já não dá mais. E graças a Deus o canal tá crescendo cada vez mais e mais e mais. Estamos rumo aos 3 mil inscritos e as parcerias começou a chegar das lojas. Então tá ficando pequeno o espaço. Ah, deixa eu mostrar em vídeo também. Eu ganhei ontem, dia das mães. Deixa eu baixar. Ai. Tchanado. Gente, olha o que eu ganhei do Maria Eduardo. Uma bota! Muito linda, gente. Muito, muito linda. Eu tô amando, amando. É assim, ela tem essas fivelas, mas ela é basicona, sabe? Assim, dá pra usar com tudo, fazer vários looks de inverno, né? Que já tá aí batendo na porta. E eu tô com várias coisas na minha cabeça. Então, eu vou acabar de arrumar aqui. Tô gravando o vídeo um dia sim, um dia não. E é isso, pessoal. Minha vida é uma correria. Maria Eduarda acabou de chegar. Deixa eu mostrar, deixa eu ver se ela quer aparecer. Que ela... Duda! Dá um oi aqui. Dá um oi. Fala, oi, meninas! Meninas. Tá com preguiça? Chegou da escola, tá com preguiça, é? Tá sim! Ela tá aqui, meninas, na sala assistindo High Five no Discovery Kids, que ela não larga. E, pessoal, a parede que eu vou fazer o meu cantinho, o meu estúdio, né, de gravações vai ser essa daqui, ó. Que tá uma zona também. Que eu vou tirar tudo isso aqui, ó. Ali tem um carrinho de bebê dela que ela não usa há mil anos já. E eu guardo, gente. Tenho essa mania. Eu guardo tudo da Duda. Tudo. Sapato, meia, tudo eu guardo dela. Desde que ela nasceu, eu guardo. Então, tem muita roupa. Eu não sei o que eu vou fazer. Eu acho que vou ter que doar. Entrar em contato com alguma instituição pra doar. Porque ela tem muita coisa. Muita, muita coisa, hein? Tipo, não tá dando mais. O guarda-roupa tá lotado. Enquanto eu vou ficar pesado só de roupa, que não dá mais. Tem muita coisa pra fazer, ó. Ó, tá uma bagunça, ó. Ali é uma sacola só de roupa. Aqui é só sapato, ó. Deixa eu ver se consigo. Aqui é só sapato. Aqui é mais roupa dela, ó. Então, muita coisa nesse quarto. Ainda tem coisa do aquário aqui. Que eu fiz umas compras online. Tá chegando muita coisa. Então, pessoal, é isso. Eu quero fazer dessa parede aqui o meu estúdio de gravação. Porque aqui eu deixo toda a zona, toda a bagunça. Vou deixar essa softbox também aqui. Então, é isso, meninas. Minha vida é bem assim, bem simples, sabe? Bem simples, eu não sou que nem essas meninas, superstars, estrelas. Não, sou bem simples mesmo. Essa é minha casa, essa sou eu. E agora eu tô com fome. Não sei o que eu vou tomar. Acho que eu vou tomar um copo de detox. Porque, gente, eu não tô indo pra academia, né? Então já viu. Sou, né? Não vai mais pra academia, faz só a matrícula e não vai, tá ótimo. Vou tomar um pouquinho aqui, fazer uma comidinha pra Duda. E depois eu volto, se tiver mais alguma coisa legal, se não, finalizo o vlog aqui. Porque eu gosto de vocês assim pra bater papo mesmo, do dia a dia. Passatempo mesmo. Se vocês gostam de vlogs assim, é bem simples, mas de conversa, me deixa aqui embaixo nos comentários. Se você gostou desse vídeo, não esquece de dar seu like, clicar no gostei e favoritar. Aqui tem o um nome aqui, adicionar a. Aí você clica nesse nomezinho, você coloca favoritos, porque você me ajuda muito na divulgação do meu canal e na divulgação desse vídeo. E se você tem sugestões de vídeo, sugestão de algum assunto que queira que eu fale, também me deixa aqui embaixo nos comentários. E é isso, pessoal. Um super, ultra, mega power beijo. E é isso, agora eu vou ficando por aqui na minha cozinha. Beijo, tchau.